Não, não estou vendo, não, porque no Congresso não falta tempo e nem falta número. O que falta aqui é maioria para definir certas pessoas. Como esta dificuldade não será superada antes da próxima eleição, o que é preciso é definir basicamente as prioridades, que é o que nós faremos tão logo que se supere este problema dos salários no Congresso Nacional. O governo decidiu hoje conceder um abono de 10 mil cruzeiros para os trabalhadores da iniciativa privada que ganham um salário mínimo. O abono é para os salários de novembro e dezembro e para o 13º. O projeto de lei não beneficia aposentados e pensionistas. Governo e oposição não fecharam um acordo e continua a obstrução da pauta. Outras informações sobre as negociações em torno da política salarial você vai ver no Rede Brasil, que começa às 9h30 da noite. Por hoje é só. Para você, uma boa noite e até amanhã. Comece bem o seu dia. Jornal da Manhã. Política, economia, prestação de serviços. A primeira página dos principais jornais do país e a análise dos nossos comentaristas. Jornal da Manhã. Apresentação de Viana Rodrigues e Monique Sapato. De segunda a sexta, em duas edições, às 8 e às 10 da manhã. Não saia de casa sem ele. Que diz que ler é a arte de desfazer nossos cérebros. E a pessoa alfabetizada lê. E a pessoa que lê desfaz esses nós. Eu acho que o Brasil, desfazendo esses nós que ainda o prendem ao terceiro mundo, caminha fluentemente para uma posição melhor no cenário internacional. Fisiologistas, a dor, em princípio,